Ah, já tá só mexendo na mão, mexendo na calda, não? É mexida na lali. Na lali, manda lá. Lali, tu não sou doido. Não, tu quer não pegar aí, pô. Lali, pô, dá, né? Que legal. Mano, bora. Vem, vai, guia. Aí, baixa, daí. Tô seguindo, vai, vai, até aí. Ah, tudo uma mola. Tá bom, doeu o gato, não. Tá no pessoal, sou daí na baile. Vê a pita, não. Oi, que te mando Não, é, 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 é,